Eu vou mostrar uma reportagem feita pela nossa parceira Gabriela Lian, que fala de uma fobia que eu já falei aqui várias vezes, que é um problema que eu tenho muito, que é com avião. É, e essa mulher, com uma sessão, conseguiu lidar com isso, porque o trabalho dela exigia que ela viajasse. E a gente vai conhecer, então, a Camila. Vamos ver. A Camila garante que hoje enfrenta qualquer viagem de avião com a tranquilidade de quem está sentada numa praça como agora. Mas nem sempre foi assim. A mãe dela, Thelma, já presenciou momentos de muita tensão e decidiu procurar um tratamento para ajudar a filha. O que que você sentia nessas viagens difíceis? Pânico, medo, sofrimento. Era bem angustiante estar num lugar fechado e que na minha cabeça tinha um risco enorme de um acidente. O que que aconteceu para você desenvolver esse pânico? Isso começou depois que eu passei por uma turbulência muito forte de um voo de Salvador para São Paulo. E eu não estava com os meus pais. Eu estava sentada do lado do meu tio-avô, que não tinha medo de nada, nunca teve medo de nada na vida. E eu percebi que ele estava com medo. E eu acho que ali eu desestruturei. Foi sua mãe que decidiu procurar ajuda? Foi minha mãe que decidiu procurar ajuda. Eu fiz um tratamento de hipnose com um conhecido, uma pessoa de muita confiança. E depois disso eu nunca mais tive problema. Como médica, a senhora acreditava que a hipnose poderia resolver o problema não, da sua filha? Eu não acreditava. E assim, o primeiro voo, que foi 3 dias depois que ela fez uma única sessão de hipnose, foi realmente uma surpresa fantástica. Ela não teve mais nenhum tipo de problema, ela passou a voar com maior tranquilidade, acabou. E hoje, como é que você se sente durante uma viagem de avião, até quando tem uma turbulência? Tranquila. Como se eu estivesse pegando um carro pra ir, não sei, da esquina da minha casa até o shopping. Se tiver turbulência? Nenhum problema. Ela estava me contando aqui que ela já passou por situações constrangedoras, assim, por conta de uma lagartixa, né? Verdade. Dá uma ideia pra gente, assim, de algo que assim, você já fez. Assim, na época de escola, né? Acho que a pessoa que deve estar me assistindo agora, que até hoje eu não sei quem foi, já chegaram a colocar dentro do meu fichário uma lagartixa de borracha, sei lá, de brinquedo. Como essa aqui, né? Uhum. Que essa aqui é de borracha. Não, essa é rosa. Essa é rosa. Não, dá pra ver que é de brinquedo. Ah, sim, é rosa. Mas era uma, tipo, muito, muito de verdade, muito. E eu cheguei a apagar, assim, desmaiei na hora. E teve outra vez que saiu do quadro. Eu tava assistindo aula... O meu professor estava dando aula e, de repente, saiu uma lagartixa de trás do quadro e eu fiquei paralisada. Eu chorava tanto que eu não conseguia levantar, parece que eu perdi a força na perna. E foi horrível, assim, é uma situação constrangedora, né? Então, você fica sem reação. E é uma coisa que já me travou muito, eu, tipo, já com meu filho pequeno também. Uma vez eu estava com ele no colo, ele era recém-nascido. Tava com ele no colo e apareceu uma lagartixa e eu comecei a gritar com meu filho no colo. Imagina, você com recém-nascido. E na época até meu marido falou, cara, você não pode fazer isso. Só que assim, eu não consigo não controlar. Não era controlável. Entendeu? Não, agora eu imagino, doutor Fernanda, controlar. Quantos questionamentos, quantas conversas ou quantas reuniões para incorporar uma técnica que muita gente fica imaginando que isso que ele faz é mágica. Tem gente que imagina... que é ilusionismo, que seja charlatanismo. Então, deve ser difícil nesse meio médico conversar e fazer esse casamento de terapias alternativas. Seja essa, seja outras terapias que a gente tem. Não é simples, não. Mas assim, a ciência sempre vem ajudando a gente em comprovar coisas que a gente imagina. Então, com exames, por exemplo, de ressonância magnética funcional, que conseguem mostrar que áreas do cérebro são acionadas quando o indivíduo é colocado em determinada situação, como, por exemplo, hipnose, isso já dá para a gente um embasamento para mostrar que a coisa está funcionando diferente, que o cérebro está funcionando diferente. E, além disso, trabalhos clínicos, além de eletroencefalografia, vou te dar um exemplo. Tem um fisioterapeuta chamado Rodrigo Rizzo, que pegou 100 pacientes, publicou recentemente esse trabalho, com dor lombar, um problema que toda a população tem. Dividiu em dois grupos. Um grupo só recebeu educação sobre a dor, que, enfim, e outro grupo, além disso, recebeu sessões coletivas de hipnose, depois aprendendo auto-hipnose. Quando foram avaliados os dois grupos, o grupo que recebeu a hipnose tinha menos dor lombar e ela era menos pior e menos intensa no período de 2 semanas e de 3 meses, sem nenhum
remédio adicional, simplesmente com esse trabalho diferente. Então, quando a gente começa a ter noção que existe um embasamento científico real, trabalho a gente chama cegado, ou seja, quem avaliou não participou do processo, então não interferiu em nada. Não sabe nem do que estava avaliando. Quando a gente tem acesso a essa informação, e a informação que a gente vê imagem e o funcionamento elétrico do cérebro, a gente consegue provar e entender que, de fato, alguma coisa diferente está acontecendo. E não é bruxaria ou então um charlatanismo. Alguma coisa de fato acontece. E o cérebro pode ser tratado dessa forma. Não só com cirurgia, não só com remédio, mas também de uma abordagem diferente. Sabe que nós, na USP, na Ciência Universitária, estamos trabalhando com biomedicina, fazendo pesquisas que são inéditas no mundo, com modulação sensorial da dor, por exemplo. Pegamos pacientes saudáveis, que no podemos tirar dor porque no tienen dor, más provocamos dor en él, sobre todo dor a lodiña. Entonces, si provocamos dor, podemos tirar a dor. Ajá. Y estamos haciendo también en el hospital Mario Covas, con un grupo de anestesistas, mediendo la profundidad de la anestesia hipnótica con Visa Spectrum. Entonces ahora, realmente, la USP, el Hospital de las Clínicas, dando mucho apoyo a estas pesquisas que realmente están saliendo a nivel mundial. Ajá. Y nos están dejando en un patamar muy elevado en cuanto a parte científica, porque convencer, cuando yo entré en el Hospital de las Clínicas hace 24 años, mi jefe decían que él era loco, hasta un brujo acá adentro. Entonces, y bueno, daba cierto. Fue caminando, ¿no? La evidencia daba cierto. Las personas que están asistiendo al programa mandaron mensajes, vamos a dar una olhada. Mr. Rocha, ya fiz hipnoterapia para estudiar y hoy estoy en la Facultad Federal. Ele conseguiu un resultado positivo. Fiz hipnoterapia para controlar a dor no parto e foi muito eficaz. A gente tem aqui no, na nossa plateia a Vera. Tem um microfone, tá aí, não? Não, mas a gente... Opa, tá aqui. Agora. A Vera disse tá que foi, já foi hipnotizada entre as pessoas aqui que vieram assistir ao programa quando a gente falou do tema. E para ela também parece ter funcionado bem, né, Vera? Deixa eu chegar até aí. Bom dia, tudo bem? Bom dia. Você fez para quê? Isso, enxaqueca. Instituto de Neurologia de Olindo Couto, em Botafogo. Eu passei por um processo de hipnotização, onde eu só escutei o médico falar comigo e parece que eu apaguei. Quando eu voltei, ele só me perguntou, está sentindo melhor? Eu estou me sentindo melhor. E daí em diante, eu não tive mais as enxaquecas. E você atribuiu essa novidade no tratamento. Você já devia ter feito de tudo e tentado de tudo, né? Eu tomava uma medicação que era me dada nas coxas, tipo aquelas pistolas que era de vacinação de neném, era dadas nas coxas. Por causa da enxaqueca, que era muito forte. Eu tinha que ficar no escuro todo o tempo. Então, eu não tinha praticamente vida. Então, eles passaram para a hipnose. E após a hipnose, funcionou. Muito obrigada por contar a sua história, viu? Raíssa, quer fazer para barata? Ah, eu quero. Eu queria falar uma coisa. Eu li um livro chamado O Poder do Subconsciente e falava muito sobre isso, sobre hipnose e tal. Murphy. Oi? Murphy. Faltou, sim. E o quão a gente, o nosso subconsciente que cria essas coisas e leva para o nosso consciente que cria o pensamento, né? Só que, por exemplo, dela que é físico, não é um medo, como é isso? Porque o dela é uma enxaqueca, como é que né? Age na, o dela na é dor, físico, né? não é subconsciente, não é um medo, não é um pavor, não é um pânico. Porque falou o Dr. Fernando que com ressonância magnética se ha demostrado, foi na Universidade de McGill, em Canadá. Eles demostraram que a hipnose se dá justamente no cíngulo, anterior do cíngulo. Nessa região do cérebro, né? Que onde tem a maior quantidade de dopaminérgico junto. Por isso, para a dor é sensacional. Nós trabalhamos com dor. Temos arriba de 90% de sucesso. Porque tu cérebro libera endorfina em estado de hipnose, que é como um anestésico natural. Aí fica totalmente anestesiado. Mas a gente brinca com o paciente, de acordo a como ele se comunique. Por exemplo, na área de saúde, si digo al doctor Fernando, voy a provocar una vasocontrición, él sabe. Mas si pego un abogado, un arquitecto, un pedrero, y le digo vasocontrición, él morre de hemorragia esperando hasta el vasocontrición. Entonces, decirle a él, imagine fechando una tornera, que tornera sabe lo que es. Entonces, el subinconsciente, si usted faló, hay que saber falar con él. De uma forma que ele entenda, né? Total. Que ele entenda, entendeu? Pra você hoje, se você olhar a barata, ainda tem alguma questão? Cara, eu tenho. Ainda tenho. Mas eu queria fazer. Queria fazer. Posso fazer? Vamos fazer? Pode. Quer segurar? Aqui, Ai!
Calma! O meu... Nossa senhora! Eu tinha um ex-namorado que ele me assustava com as baratas. Isso terminou o namoro, né? Aqui. Essa aqui. Não, eu consigo pegar. Tudo certo. Ai, ficou tremendo, é só de ver. Peguei, gente! Uhum. Mas você sabe que ela é... É de mentira, é. Total. Uhum. Você vai trazer de verdade. Mas, agora? Olha que doido. Quando eu era pequena, eu pegava barata. Eu brincava com ela. Tinha muita barata na minha casa e eu cresci. Você também? Não, eu já vi rato quando eu era pequeno. Já tentei matar, já... Amigos. Hoje eu não posso ver. E você também não identifica em que momento isso apareceu. Não sei. Eu acho que foi um sonho que eu tive. A barata corria atrás de mim e eu achava que ela queria me comer. Depois daquilo, meu amor... Eu tive duas experiências que me informaram que era hipnótica e eu queria saber se faz parte da hipnoterapia. Uma foi esse ano que eu tive minha primeira crise de ansiedade e eu estava conversando com uma amiga minha no telefone e ela falou, coloca a mão no coração, sente a batida do coração e ouve. A minha respiração ela foi diminuindo, eu fui melhorando. Se eu tirasse a mão do coração, ela voltava com tudo. E eu colocava a mão no coração de novo, ia respirando. E passou. E uma outra situação foi soluço. Eu estava com soluço, aí a pessoa mandou fechar o olho e ela foi passando o dedo no meu rosto e mandou eu acompanhar o dedo. Ela foi fazendo. Passou também. Nossa. Técnica de hipnose, porque te desvia a atenção. Por exemplo, eu brinco muito aqui no Brasil, eu sou... Estrangeiro. Uruguaio, né? De uruguaio. Nem dá pra que perceber. Não é... Se eu não falar... O sotaque faz parte de... Eu brinco muito que o brasileiro é criado neuroticamente do verso. Porque não há nada mais neurótico que a canção de Ninar de vocês. Tá? O bicho papão te vai pegar, o boi da cara preta... A cuca vai pegar. Mas viajou... Então, todo traumático. Mas o que vocês entram em hipnose é pelo acalanto. Entonces, lo que hipnotiza realmente es el tono de voz, no es lo que vos fale, ¿entendió? Ajá. Entonces, si vos acalanta un nené y va cantando, él entra en sono. Vos ve que el mejor hipnótico para nené es el carro. Vos hay una vuelta en el carro, el cuarterón, y él duerme, porque es monótono y rítmico. Entonces, le va a dormir.